Bom dia, senhoras, bom dia, senhores. É com muito prazer que eu recebo todos aqui nessa manhã do dia 20 de outubro de 2023, sexta-feira, para iniciarmos mais um seminário relativo à crise, né, o conflito envolvendo Israel, Ramais, Agora aí é, com a participação de três profissionais, OK, que vão que destinaram seu tempo para poder, digamos assim, é, divulgar um conhecimento sobre o conflito que é muito precioso, né? Nessa manhã, nós contaremos com a participação do Coronel Paulo Filho, que é um analista do Centro de Estudos Estratégicos do Exército e ex-instrutor da Escola de Comando do Estado-Maior do Exército. Contaremos também com o Coronel Paulo Filho, ele vai falar de aspectos geopolíticos, toda a geopolítica que envolve o conflito, tá? O Coronel, seguiremos com o Coronel Vaz que vai falar sobre aspectos da guerra e algumas contribuições para a arte da guerra. O Coronel Vaz ele é instrutor da Escola de Comando, do Estado do Mar do Exército, e atualmente ele é o chefe da divisão de doutrina. Finalizando é, é, o nosso seminário, nós teremos aí a participação do nosso doutorando aqui do programa de pós-graduação em Ciências Militares, Marco Túlio Freitas, que ele vai falar um pouco ali, vai tecer detalhes adicionais sobre o sistema de defesa aérea israelense, ok? É, nós contaremos com as três participações, seguiremos direto, e após a, a, as apresentações daremos um tempo aí de 10 a 15 minutos para o pessoal beber uma água, tomar um café é, ou qualquer coisa do gênero, e na volta nós retornaremos aos debates. Os debates ocorrerão da mesma forma que dos eventos anteriores, as pessoas podem é, colocar no chat as suas perguntas, eu vou ler a cada duas, três perguntas, e aí os palestrantes vão responder e vão colocar suas colocações aí na, acerca da, das perguntas, tá bom? Sem mais delongas, convido aí o nosso coronel Paulo Filho a fazer a sua apresentação. Coronel Paulo Filho, é uma honra ter o senhor aqui com a gente. É muito orgulhoso de, do senhor da gente ter. A SM contar com a sua participação e eu tenho a certeza que o conhecimento que o senhor vai nos transmitir hoje é de muita valia aqui para todos nós e para a sociedade em geral. Seja bem-vindo, Coronel. Muito obrigado, Anselmo. É um prazer estar aqui novamente na SM, né mesmo que seja ocupando um, te... um tablado virtual. Ao lado do meu amigo Vaz, com quem servi aí na SM, ao lado do Marco Túlio, doutorando da nosso... do nosso IMM. Foi com muita alegria que eu vi meu nome naqueles nomes que surgiram ali na, na abertura, né? O pessoal que já passou pelo IMM. É uma honra ter passado por aí, ter colocado um tijolinho na construção desse edifício que já edificou e está com muitos frutos está colhendo muitos frutos para o Exército, para a sociedade brasileira, muito especialmente para a sociedade brasileira. Bom, nós vamos falar brevemente, né? vou tentar meter o tempo de 20 minutos sobre o. Alguns aspectos geopolíticos, né? longe de querer encerrar o assunto, de abordar todos os aspectos, mas alguns aspectos que eu gostaria de destacar é, para vocês aqui nessa, nessa manhã de sexta-feira. Vou compartilhar minha tela aqui, eu espero que dê certo. Alguém, por favor, me avisa se está. assim por favor, me avisa se está tudo certo aí na, no teclado, na, na tela. Está tudo certo. Obrigado. Bom, então essa é a nossa palestra. Eu sou. É importante destacar. Eu sou analista do Centro de Estudos Estratégicos do Exército, um órgão é, que funciona aqui na Sétima Subchefia do Estado-Maior do Exército, é, em Brasília. Sétima Subchefia criada rec é, recentemente, recriada, um, um, uma repartição do Estado-Maior do Exército, o órgão de Direção-Geral da Força, destinada a pensar o futuro do Exército. E dentro da Sétima Subchefia tem um pequeno grupo do qual eu faço tenho a grande honra de participar, que são os integrantes do Centro de Estudos Estratégicos. Então, vamos lá. Nosso objetivo aqui é discutir os aspectos geopolíticos que envolvam os atores regionais e extras regionais é, que estão envolvidos no conflito. Né? Vamos começar por Israel. É, dois Vocês já tiveram várias palestras nesse ciclo de seminário, né? eu olhei algumas, vi algumas, muito bem ministradas em que esses aspectos foram tratados em profundidade, então eu não vou tratar disso, não né? vou tratar só de alguns aspectos que eu acho mais importantes, né? Israel e eu queria destacar duas coisas. Primeiro, a crise política, né, que Israel é, está vivendo, estava vivendo antes dessa crise e certamente continuará vivendo após a crise. O primeiro ministro ben, Benjamin Netanyahu está é, implementando reformas. Judiciais bastante polêmicas que estão dividindo a sociedade israelense. É, ele precisou estabelecer uma, uma aliança para poder se manter como primeiro-ministro. Essa aliança é, divide a sociedade israelense. E após a invasão, nas últimas pesquisas de popularidade, os resultados das pesquisas são bastante desfavoráveis ao primeiro-ministro Benjamin Netanyahu. Eu anotei alguns dados aqui das últimas pesquisas, né? 86% das pessoas em Israel consideram que ele é diretamente culpado pelas falhas na segurança que deram origem a que permitiram, né, que o ataque do Hamas fosse tão exitoso e 56% dos israelenses, de acordo com essas pesquisas, acham que ele deve se renunciar após a guerra. É, 94% dos israelenses não, não acham que o governo, né, e aí não atribuem responsabilidade Diretamente ao, ao, ao Netanyahu, mas ao governo, acham que ele tem algum grau de responsabilidade, o governo, no que aconteceu. Então, o, o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu lidera um governo em crise, mas que, nesse momento, né, foi recebeu o apoio dos demais partidos, estabeleceu, estabeleceu um governo de coalizão, um governo na crise, para fazer face ao desafio. Mas as falhas de segurança, né, é, especialmente se nós considerarmos né, a fama dos serviços de inteligência de Israel, é, Shinbet, o Mossad e outros, é, que não não poderiam ter acontecido é, a violência das ações, né, as diversas é, a, a infiltração utilizando para para motores, né, para com motor, infiltração utilizando meios é, navais, é, utilizando é, infiltrações terrestres foi algo que foi planejado certamente com muita antecedência, né? E, e essa informação teria que ter chegado certamente ao, ao governo de Israel, às Forças Armadas Israelenses, que deveriam ter, de alguma forma, é, prevenido ou pelo menos diminuído o grau de intensidade dos ataques terroristas do Hamas, que vitimaram de uma forma muito cruel, muito chocante, né? Aliás, como é a finalidade do terrorismo. É cerca de 1.400 pessoas, né? não só israelenses, mas de outras nacionalidades também, inclusive, infelizmente, brasileiros. Né? Então, esses aspectos eu gostaria de destacar. Bom, queria rapidamente, muito rapidamente, falar da faixa de Gaza. Né? Então, a faixa de Gaza, onde está o Hamas, é uma faixa é, muito relativamente pequena né, do, do território. É, então vou aumentar um pouquinho aqui para vocês poderem ver essa a faixa de gás aqui nesse mapa preparado pela, pelo Estadão né, pelo Estado de São Paulo ele está super sobreposto à, à cidade de São Paulo para vocês terem uma ideia né? então é, é muito menor chega a cerca de um terço do território da cidade de São Paulo aonde vivem mais de 2 milhões de pessoas, uma densidade populacional de cerca de 6 mil quase 6 mil pessoas por quilômetro quadrado. Ou seja, uma área densamente povoada. Essa foto aqui eu tirei do Google Earth, é, dá para ver mais ou menos né? a grande quantidade de construções né, na cidade de Gaza, o que caracteriza quando houver a fase de investimento, que eu acredito que haverá, e que será uma fase muito difícil né, da batalha, que é, como todos nós sabemos, o um combate é, urbano, combate muito complicado. E aqui tem um mapa de toda né, a faixa de Gaza. É, destacando aqui a porção é, norte, né, a porção sul. Então, Israel determinou que a população saísse do norte e dirigisse ao sul, a população palestina. E aqui a passagem de Rafah é, para o Egito, né, que nós vamos falar é, mais para frente um pouquinho. Bom, o Hamas né, foi criado em 1987, após a primeira intifada, governa a faixa de Gaza desde 2007. E é comprometido, desde a sua é, fundação, à destruição do Estado de Israel. Eu só preciso fazer um disclaimer, que eu não fiz antes, mas faço agora. Né? O que eu falar aqui, eu falo somente em meu nome. Né? Eu não falo nem em nome do Centro de Estudos Estratégicos, nem em nome do Exército Brasileiro. Então, que isso fique claro. Então, o governo brasileiro não considera o grupo Hamas terrorista, porque o governo brasileiro segue é, uma. uma uma lista né, de organizações consideradas terroristas pela ONU, mas eu, né, pessoalmente, eu, Paulo Filho, afirmo né, que, na minha opinião, o Grupo Ramais é um grupo terrorista, por uma série de razões que foram exploradas, inclusive, pelo coronel Anselmo numa palestra do, do ciclo anterior aí do seminário. Então, é uma, uma, na minha opinião, uma organização terrorista. Bom... Agora, chegando no, no, no principal né, da, da nossa brevíssima apresentação aqui hoje, né, um quadro geral. É muito importante que a gente, para a gente entender o que está acontecendo agora, é muito importante ter visto os acordos de Abraão. Né? Então, os acordos de Abraão, vocês veem nessa foto aqui, o presidente o ex-presidente Trump, junto com a autoridade do Bahrein, a autoridade é, do Marrocos, assinando. É, na verdade, aqui do, do Estado, é, autoridades do Emirados Árabes e do Bahrein, assinando os acordos de Abraão, que foram acordos de restabelecimento das relações diplomáticas entre Israel e Emirados Árabes, entre Israel e Bahrein, e entre Israel e Marrocos. Então, foi havendo desde 2020 uma paulatina aproximação de Israel dos países árabes, especialmente da, do principal deles, que é a Arábia Saudita. Então, é, isso vinha incomodando bastante o Irã e o Hamas, que o Hamas, especialmente, foi, foi se sentindo cada vez mais é, abandonado né, pelo, pelo, pelo mundo árabe, né, cada vez mais isolado no mundo árabe, porque o mundo árabe vinha se aproximando é, de Israel. Então, eu tirei algumas notícias de jornal, né, essa primeira aqui é da Folha, né? Acordos de Abraão são um farol de esperança no Oriente Médio, né? Esperança de quê? Esperança de paz. Né? É uma, uma, uma manchete do Estadão, os acordos de Abraão comemorando três anos de cooperação regional no Oriente Médio. Essa manchete do Estadão é, é recente. E aqui uma, uma notícia, vocês podem ver aqui, deixa eu aumentar, do dia 22 de setembro. Você se lembra que, que os ataques do Hamas foram no dia 7 de outubro. Israel está prestes a alcançar um acordo de paz com a Arábia Saudita, diz Netanyahu. Então, no dia 22 de setembro, o Netanyahu faz essa. essa Primeiro-ministro de Israel, como vocês sabem, faz essa. essa fala essa frase, né? É, que está prestes a entrar em acordo de paz com a Arábia Saudita. É, e aqui. O lado árabe, né? Então, a Arábia Saudita tem aproximação importante, a Arábia Saudita permite voos diretos a Israel. Um, um fato que não acontecia, né? Não, não existia voos diretos entre Israel e a Arábia Saudita. É, em plena reaproximação com Israel, a Arábia Saudita envia delegação à Cisjordânia. Então, um movimento de aproximação bastante claro entre a Arábia Saudita e Israel. Até que. Essa última, manchete, essa última manchete de agora, né? a Arábia Saudita paralisa a aproximação diplomática com Israel e se volta para o Irã. A decisão revela como atentar terroristas sem presidentes do Hamas e a resposta de Israel em Gaza impactam o jogo político no Oriente Médio. Então, o que aconteceu em Gaza, né? é, o que acontece em Gaza, a reação israelense aos ataques terroristas do dia 7 de outubro, é, é Impedem a aproximação da Arábia Saudita com Israel. É impossível para os árabes continuarem é, numa trilha de aproximação com os israelenses no momento em que é, Israel está atacando a faixa de Gaza. Né? E aí nós vemos algumas coisas, uma coisa importante aqui que é em relação ao Irã. Vejam aquela, aquela frase é, do, do Netanyahu dizendo que a aproximação é, com a a Arábia Saudita era, era, tava, é, era iminente, foi no dia 22 de setembro. No, no dia é, 24 de setembro, dois dias depois, né, e pouco antes dos ataques, o presidente da, do Irã, Ibrahim é, Raiz, diz que a normalização das, do, das relações entre árabes e, israelen, e, e israelenses vai falhar. Não vai, não vai acontecer. Né? Então, é, é o Irã se manifestando francamente né, contrário a, a essa aproximação. Mas não é só o presidente. né? O Ayatollah Khamenei, que é o líder supremo do Irã, faz uma série de tweets. Né? Quem tem o Twitter acha interessante seguir o Khamenei, porque é, dá para ter uma, uma clara noção do que está acontecendo. Então, vejam bem: no dia 3 de outubro. Lembrem-se que os ataques foram no dia 7 de outubro. 3 de outubro, o Ayatollah Khamenei fala o seguinte, os governantes que estão acreditando na normalização das relações, né, apostando na, na, na normalização das relações com o regime sionista, vão perder. Como os europeus dizem, eles estão apostando no cavalo perdedor. É, essa é a posição definitiva da República Islâmica. E no mesmo dia 3... O Ayatollah Khamenei diz que o regime sionista está morrendo. No dia 7, ele comemora né, as ações do Hamas. É, tem um, tinha um outro Twitter, o outro tweet dele, desse mesmo dia 7, que foi que eu fui ontem copiar para colocar aqui na palestra que tinha sido retirado do, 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 do da plataforma por. É, por é, aquela mensagem né, dizendo que, que aquele tweet não está de acordo com as normas da plataforma, mas é que ele comemorava também é, as ações do Hamas. E agora, num tweet de, de três dias atrás, né, é, se os crimes cometidos pelo regime sionista continuarem, é, ninguém vai ser capaz de parar os muçulmanos e as forças da resistência. Né? Então, uma espécie de conclamação né, ou de ameaça é Contra os israelenses, né, se, se as ações de Israel contra o Hamas na faixa de Gaza, né, que afetam, evidentemente, a população palestina, não forem é, interrompidas. Então, eu acho muito interessante a gente ir fazendo essa trilha né, do, do, de, de, das reações e, e mesmo das, das ações anteriores aos fatos, para que a gente entenda toda a, a big picture, né, todo, todo o grande quadro dos acontecimentos. Dos aconte como vocês sabem, né, o, o Irã tem controla, né, uma série de, de grupos próxes, né, uma série de grupos islâmicos é, na região. Então, o Hezbollah, é, no Líbano, né, o, o grupo dos UTIs no Iêmen. E já começaram as ações, né, é, desses grupos. Então, aqui um, um mapinha da daquele Instituto para Estudos da Guerra, né. Então, é, aqui os Estados Unidos Interceptaram três ataques. Isso foi ontem, anteontem, né? três ataques de drones a, que, que tinham como alvos diferentes bases americanas no Iraque. É, a tal da Resistência Islâmica do Iraque lançou ataques de drones contra um, uma, uma base norte-americana no sul da Síria. E um navio norte-americano, né, aqui no, no, no Mar Vermelho, interceptou mísseis lançados pelos rutis aqui do Yemen que tinha como alvo que tinham como alvo é, Israel. Então esses grupos já estão atuando. Né? Então o um grande temor de Israel é a entrada é, do Hezbollah definitivamente no, no conflito, né? Hezbollah, que fica ao norte, lá da é, fronteira norte é, de Israel, né? Fronteira no território do Líbano enquanto o Israel atua no sul lá contra o Hamas. <coughs> bom os Estados Unidos né os Estados Unidos se manifestaram fortemente em favor é, do seu aliado israelense né o presidente Biden fez uma viagem a Israel uma viagem é, de grande risco político de algum risco físico e de grande risco político para ele porque indo a Israel ele fi ele fica com a imagem dele colada aos acontecimentos né então enquanto ele estava viajando né enquanto ele estava na aeronave em deslocamento ou prestes a embarcar na aeronave. É, houve aquele ataque, é, aquela explosão, naquele hospital na faixa de Gaza, que, segundo o pessoal do Hamas, é, causou cerca de 500 mortos. Esse número não está confirmado. Né? A, a, a origem do ataque Israel nega, Israel diz que foi um, um ataque da, da Jihad Islâmica, um foguete da Jihad Islâmica que caiu curto. Então, isso ainda tem que ser apurado. Né? Isso não, não dá para afirmar com certeza. Quem foi o responsável pelo ataque? Mas o fato é que aconteceu o ataque. É, aconteceram as mortes no hospital. E na narrativa dos países que apoiam é, o Hamas, ou do grupo, dos grupos que apoiam o Hamas no entorno, é, a culpa disso é de Israel. Então começaram uma série de protestos, e os protestos se intensificaram na região: é, invasões de, de embaixadas israelenses, ameaça de invasão de, de embaixadas islâmicas em vários países daquele entorno mas os Estados Unidos é, firmaram a sua posição é, em apoio a Israel e enviaram dois é, enviou, enviaram uma força-tarefa aeronaval liderada pelo pelo porta-aviões é, Gerald Ford e depois mandaram outra outra força-tarefa aeronaval que já estava prevista para ir para o Mediterrâneo para fazer um exercício liderada pelo porta-aviões Eisenhower e agora mandaram um terceiro navio, um capitânia, um navio de desembarque anfíbio, também para a região. É lógico que esses, essa, essa, essa demonstração de força de poder militar dos Estados Unidos não tem como alvo o Hamas. Né? Para enfrentar o Hamas, não precisa duas forças-tarefas aeronavais lideradas por porta-aviões. Isso é um claro recado para o Irã e para os demais atores é, regionais. Né? E o, o, a declaração né, não ataque em Israel... É, é, então, uma, um, um, um grande envolvimento dos Estados Unidos na, na crise. Estados Unidos, o presidente Biden fez ontem um discurso à nação, um discurso de cerca de 15 minutos, televisionado nos Estados Unidos, em que ele fala né, da, da, da necessidade dos Estados Unidos apoiarem tanto a Ucrânia quanto é, Israel, é, destinando. É, não me lembro exatamente, acho que é cerca de 14, bi, 14 bilhões de dólares, é o número, para Israel e mais uma quantidade lá de, acho que em torno de 50 bilhões para a Ucrânia. É, então, pedindo ao Congresso para aprovar isso. Você sabe que o Congresso norte-americano está em crise, está sem presidente, né? então a situação interna política norte-americana, com as eleições se avizinhando, também não são fá fáceis. Né? É, bom, a China, né? A China, vocês veem aqui nessa foto da esquerda uma, uma reunião é, em que o, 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 o ministro das Relações Exteriores da China é, fa, re, consegue mediar o restabelecimento das relações diplomáticas entre Irã e Arábia Saudita. Vocês sabem que o Irã e a Arábia Saudita são rivais regionais, né? travaram até pouco tempo uma guerra por procuração no Iêmen, com o governo da Arábia Saudita apoiando. É, o, o governo do Iêmen e os, e os iranianos apoiando os rebeldes hutis, os mesmos que dispararam aqueles mísseis que foram interceptados ontem, é, é, que tinham como alvo a Israel. Né? Então, a China começa a fazer, começa a se pronunciar, a se manifestar mais fortemente na política regional do Oriente Médio. Né? É, aqui tem um mapa dos BRICS ampliados, né? então vocês vejam que. É, tanto o Irã quanto a Arábia Saudita estão nos, nos BRICs ampliados, é, numa clara tentativa, além do Egito né, e outros países, numa clara tentativa de, de, de emprestar um caráter geopolítico a um grupo que não tinha esse caráter, né, os BRICs não tinham esse caráter geopolítico. Então a China começa a ter uma maior, uma muito maior participação é, no Oriente Médio e também no Grande Oriente, né, se a gente for considerar o Afeganistão. A saída dos Estados Unidos do Afeganistão são, criaram um problema para a China, né? porque a China, enquanto os Estados Unidos estavam no Afeganistão, o Afeganistão tava, o Talibã estava controlado. Quando os Estados Unidos saíram do Afeganistão, a China, que faz fronteira, vamos lembrar que a China faz fronteira com o Afeganistão, é, teve que começar a lidar com o Talibã. Então, esse ano, vocês veem aqui uma foto bem recente, 14 de setembro, é, a China manda o primeiro embaixador né, lá para o Afeganistão para lidar com o Talibã. E a China tem uma grande. A, a região tem um enorme, uma enorme importância econômica é, para a China do ponto de vista da produção de petróleo. Né? É, a China, um terço do petróleo é, que a China consome, que ela consome, vem do Golfo Pérsico. A China é o maior comprador de petróleo da Arábia Saudita. A China importa 72% do petróleo que consome. Então, é, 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 é muito importante para a China a estabilidade do Oriente Médio. A Rússia, né? Para é, a Rússia, a eclosão do conflito na, na, entre Árabes, entre Israel e Hamas ela é, é muito bom, porque desvia a atenção é, do conflito da, da opinião pública mundial, de desvia a atenção da Europa, da OTAN, do conflito da Ucrânia, tanto é que o presidente Zelensky ficou bastante preocupado e fez uma série de declarações, né, dizendo que, que, que precisa da manutenção do apoio financeiro das potências ocidentais para continuar no seu esforço de guerra é, contra a Rússia. É, e embora as declarações do presidente Biden, as declarações de diversos líderes europeus são no sentido da manutenção do apoio à Ucrânia. É claro que você tem as, até as atenções divididas, não é bom para os interesses é, ucranianos. Né? E a Rússia, que tem uma boa interlocução com Israel né, e tem uma boa interlocução com o Hamas, se, se colocou à disposição para fazer a mediação, mas eu não acredito que isso vá frutificar, não. O Egito é um ator importante, né, porque o Egito faz fronteira com a faixa de Gaza, né, a fronteira sul da faixa de Gaza e norte do Egito. É... Então, a saída de Rafah, como eu mostrei naquele mapa lá no início, ela é para o Egito. É... Essa fila de caminhões, né, que está sendo anunciada já há vários dias, né, a gente vê na imprensa, desde sexta-feira da semana passada, é... a imprensa está dizendo: não, hoje os brasileiros vão sair, aí no sábado, hoje os brasileiros vão sair, domingo, hoje os brasileiros vão sair. E nós já estamos na outra sexta-feira, ou seja, uma semana é, se diz né, que os brasileiros, mas não só os brasileiros, né, os cerca de 5 mil estrangeiros, norte-americanos, europeus, filipinos, tem gente de tudo quanto é nacionalidade, que estão lá nas proximidades de Rafa, vão sair, mas não saem, porque não há um acordo. O Egito e o Israel não conseguiram chegar a um acordo. E o Egito se recusa a receber os refugiados palestinos, né? é, tanto o Egito quanto a Jordânia. Eles dizem que eles têm que ser mantidos lá no território deles e alegam que, se eles saírem, a causa palestina vai ficar enfraquecida, porque, afinal, eles vão sair do território que eles almejam. Mas, na verdade, é porque é um problemaço para né? o Egito. O general Al-Sisi, que é esse da foto aí, ele assumiu o poder num, num, num golpe contra é, um, um presidente eleito da imandade muçulmana, lá em 2010. É, na verdade, não foi ele. Ele, não, ele era o general mais importante. Depois, em 2014, ele é eleito. É, mas a Irmandade Muçulmana é uma espécie de, de pai né, do Hamas. Então, o Egito não, não, não tem relações com o Hamas. Né? E você ter uma grande quantidade de palestinos é, em território egípcio, lá no Sinai, você vai acabar criando a mesma situação que existe no Líbano, com o Hezbollah. Então, você atrai, a preocupação do Alcice é atrair para o território egípcio um problema que ele hoje não tem. Então, é uma situação muito difícil, né? porque ele se sente é, como um país árabe, né? que até 73 liderou todas as ações contra o Israel, depois de 79 o Egito normaliza as relações e isso muda, mas que tem vínculos com a proteção, responsabilidades né? com a proteção da causa palestina, mas, por outro lado, ele não recebe os refugiados. Então, é uma situação muito difícil que o Egito se encontra. Terminando, né? penúltima, penúltimo slide aqui para cumprir o tempo. Faltam quatro minutos. Atentado terrorista. Então, o um ressurgimento do terrorismo. Né? Então, a, a, a ação do Hamas. Qual foi o objetivo político da ação do Hamas? Na minha opinião, foram dois. Primeiro, que ele alcançou, né? Isso, e esse objetivo político certamente coincide com o objetivo político do Irã, é, impedir a reaproximação de, de árabes e israelenses, que, por um lado, enfraquece a causa palestina, e, por outro, une dois rivais de Israel, de, do Irã, o arquirrival Israel e o rival regional, que é a Arábia Saudita. Então, esses dois objetivos, esse é o primeiro objetivo, objetivo político. O segundo foi na certeza que Israel é, reagiria muito fortemente aos atentados violentíssimos do dia 7, nessa certeza que essa reação viria e que essa reação causaria... É, protestos em todo o mundo e um crescimento de um sentimento é, anti-sionista, anti-israelense, é, aumentariam né, a, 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 as ameaças de, de ataques terroristas, né, a causa do Hamas seria reavivada. E nós já estamos vendo isso. Né? Então, um atentado já houve um atentado na França que deixou um morto, diversas ameaças de bomba já fecharam o Louvre, já fecharam o Palácio de Versalhes, já fecharam aeroportos. Na Bélgica, nós tivemos já assassinato é, por, por terroristas é, de, de suecos. Né? Então, uma, uma, uma ressurgência é, da ameaça terrorista em todo o mundo. E isso é importante que nós prestemos atenção. Por fim, concluindo no meu tempo, né? cumprindo rigorosamente o meu tempo, viu, Coronel Selma, me dá um FO positivo aí. É, é, eu quero chamar a atenção para é meme né? essa foto da esquerda é um é meme né ou não sei é o meu nome disso é uma piada mas aqui né no, no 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 espelho retrovisor do carro né aquela frase que aparece né que as coisas estão mais próximas do que aparentam está dizendo ali né que a nova ordem mundial está mais próxima do que aparenta e um carro de combate se aproximando então nós estamos evidentemente numa, numa ordem é, internacional muito mais complexa, numa ordem internacional muito mais instável, né? que vai obrigar os profissionais que lidam com, com assuntos de defesa, em que essa Casa, a Escola de Comando de Estado do Exército e que o Instituto Miramatos são, no Brasil, referências, né? lideram esse pensamento, vão obrigar a, a, a esses profissionais, né? a todos nós, a essa comunidade epistêmica que está aqui presente nessa, é, nessa videoconferência a pensar, né, como que isso nos afeta e quais são as melhores alternativas para o nosso país e para o nosso setor de defesa nessa ordem mundial muito mais complexa. Era isso que eu tinha a dizer. Foi uma honra, foi um privilégio e foi sobretudo uma satisfação estar com todos vocês é, nesse momento. e Estamos aí para os debates daqui a pouco. Muito obrigado. Tentar ah, parar de compartilhar aqui. Bom dia a todos. Coronel Renato Vaz, aqui sou o chefe da divisão de doutrina da nossa escola. De antemão, como já falei anteriormente, antes do início aqui desse seminário, cumprimentar aqui o nosso coronel, professor, analista Paulo Filho, ex instrutor aqui também da, da nossa escola. Cumprimentar o professor Marco Túlio Freitas. Também doutorando aqui da nossa, da nossa escola, nosso programa de pós-graduação. É, já é doutor, né? Ao tempo, é, é só esperar o tempo passar, com certeza. É, agradecer o convite do, do IMM por meio do Coronel Anselmo, gerente aí do, do nosso Observatório Militar da Praia Vermelha, e agradecer e. e Saudar a apresentação do coronel Paulo Filho aí, brilhante, que, que acabou de ocorrer, que me antecedeu, e que eu vou fazer, logicamente, algumas é, ligações durante a minha apresentação. Pode compartilhar a tela. Então, é, muitos slides vão ser semelhantes, principalmente no início. Aos que o Coronel Paulo Filho apresentou, né? porque a gente tem que fazer uma, uma ambientação né? da nossa história, a fim de nivelar é, aqueles que estão nos assistindo. Nesse primeiro slide de apresentação, eu já coloco aí alguns, não todos, atores que estão participando dessa, desse conflito. Né? E, em pontilhado, abaixo o Irã. E acima dos Estados Unidos, naturalmente, porque eles estão, por enquanto, participando indiretamente desse conflito, né? e que é uma característica também dos combates modernos né? a, a participação nos combates, nos conflitos, nas guerras por procuração né? e tá em, estão, estão pontilhados também, porque eles podem participar diretamente do conflito futuramente não se sabe dentro dessa ambientação que eu falei que ia fazer falar um pouco do islamismo né? essa diferença dessa complexidade que é o islamismo a, o vulto que ele tem no, no mundo né? e essas diferenças que muita, muitas pessoas acho que é apenas os sunitas e os xiitas, a gente vê a grande é, distribuição do islamismo no mundo, né? Pela por essa por esse, esse slide, essa figura, né? Boa parte ali, logicamente, no Oriente Médio, mas muito na Índia, na Ásia, na China, na Indonésia, né? E em todo o mundo também, né? A gente sabe que tem uma participação segura dentro dos próp do próprio Estados Unidos, dentro do Brasil, nas Américas. Então, é só para situar a complexidade que existe. Essas divisões do islamismo são muito complexas, remontam à história. A gente, a gente, como uma cultura judaico-cristã, a gente tem as referências do, do nosso Vaticano, do Papa. Da, da Igreja Católica, muito centralizada. Né? No caso do islamismo, isso aí é muito diferente, com diversas correntes, diversos ramos, diversas interpretações do Alcorão, diversas interpretações daqueles que foram o, os sucessores do Maomé, né? como, por exemplo, os xiitas, que consideram Ali. Que é o Gen, genro e primo do, do Maomé, com o, o novo sucessor dele, né, do profeta, e aí as interpretações do Alcorão também, e, e aí com diversos reflexos nas atitudes, na forma de seguir e orientar os seus seguidores. Né? E isso aí faz parte aí dessa, dessa ambientação, né, para a gente entender quão complexa essa essa questão e aí uma, uma uma um slide uma figura muito mais complicada e que é para ser complicada mesmo para a gente entender essa complexidade desses ramos diferentes do islamismo e também do do, do grande vulto que é o islamismo sendo a, a segunda religião mais popular aí do mundo Perdendo apenas por cristianismo. Logicamente, esse, esse, esse slide ele já é um pouco antigo, já deve estar desatualizado em termos de números, mas não nas suas proporções. Né? Então, a gente vê a extrema complexidade dessa, dessa situação. E os países, naturalmente, estão dentro dessa complexidade, seguindo uma, ou, um ou outro ramo, uma ou outra. Interpretação desse islamismo e tendo, como eu falei, reflexo nas suas próprias atitudes. Voltando à caracterização da área, né? voltando um pouquinho na história, o acordo se quepicou, é, do, do término Império do Otomano, na Primeira Guerra, Vou falar um pouco aí, complementar o que o, o nosso coronel Paulo Filho falou, né? a declaração de Balfour, né? que. É, negociou a criação do, de um Estado para Israel é, e a não criação de um Estado para os árabes, para o islamismo, para, o, para os árabes, né? É, essa faixa de terreno, num, num ambiente totalmente conturbado, nós, como o próprio comandante da ICM fala, ela é, ela é originária de, das três principais religiões do mundo, né? e que causa confusão porque a terra prometida é a mesma para essas três religiões, né? principalmente o judaísmo e o islamismo. Né? A água como recurso muito escasso, a existência do petróleo, como o próprio coronel Paulo Filho falou, né? ainda a gente não tem um horizonte que muitas ambientalismos Ambientalistas sonham, né? O petróleo vai ser aos poucos erradicado e substituído por outras fontes renováveis. É, a gente sabe, e isso está se confirmando a cada dia, que isso aí é, ainda é um, um horizonte que a gente não consegue enxergar. Né? O petróleo vai continuar sendo, durante muitos anos, aí, um, uma commodity importante no, no sistema energético mundial. Né? Lembrar que a Israel, a Turquia, o Chipre, o Irã não são árabes, né? é, e são os principais países não árabes do mundo. Como eu falei, berço das principais religiões monoteístas do planeta. 300 milhões de pessoas, só o Irã e o Egito aí, com quase 100 milhões, 190 milhões de pessoas. A cidade de Gaza, muitas vezes a gente confunde né? Gaza, faixa de Gaza e a cidade de Gaza, né? a gente tem a faixa de Gaza muito bem caracterizou o Coronel Paulo Filho, é, mas nós temos a cidade de Gaza, com 590 mil habitantes e muitos jovens. Né? E aí a gente vê os ataques de 7 de outubro, com muitas fotos circulando nas redes sociais e, no nosso, e nos nossos tabloides, é, com muitas mulheres e crianças jovens, né? a maioria é muçulmana. Toda a Palestina com 5 milhões de habitantes. E as tropas dos Estados Unidos na Síria, no Iraque, ameaçadas, porque se o Irã entrar no conflito, né, elas ficam ameaçadas diretamente. E os Estados Unidos, nitidamente, não querem entrar nessa guerra, mas apoiam é, decididamente aí o, o Israel. A faixa de Gaza também, isso aí vai ser bem rápido, vou passar. Controlada pelo Ramais, é, O Coronel Paulo Filho comparou a, a faixa de Gaza com a cidade de São Paulo. Eu, como carioca, vou puxar a sardinha aqui para o Rio de Janeiro. Né? A cidade do Rio tem 1.200 quilômetros quadrados, a faixa de Gaza tem 365, como a gente né? E, e uma população de 2,3 milhões. Então, a, a, a dedução, a análise que a gente faz é que a. A densidade demográfica é muito parecida com a do Rio de Janeiro. Então, a gente pensar em faixa de gás em termos de densidade populacional, a gente pensa no Rio de Janeiro, só que com praticamente um terço do tamanho. E lembrar que o Hamas, criado em 87, é sunido. E, como também o coronel Paulo Filho falou, é filho né, oriundo daquela irmandade muçulmana. Então, aqui a gente vê uma foto da cidade de Gaza, né, com muitos edifícios densamente povoados. Também essa foto é bem parecida com a que o coronel Paulo Filho mostrou. Mostra aí a densidade populacional da, da faixa de Gaza com a cidade de Gaza em destaque ali ao norte. E a questão da evacuação que eu também vou tratar mais à frente, né? Questão que o Paulo Filho é, tocou: né? essa evacuação do pessoal para o sul, para o Egito, mas também para a Jordânia, que ainda tem essas fronteiras fechadas e essa evacuação ainda não permitida, essa, essa, essa questão ainda em aberto. É? Como eu falei, o Canaã, a terra prometida dessas, dessas religiões, uma região ainda administrada pela, pela Autoridade Nacional Palestina. Né? A linha azul demarca os, as fronteiras dos territórios controlados pelo, pelo governo israelense. Né? É, a Palestina reivindica um Estado Nacional que seja reconhecido por todos. É, ainda já é reconhecido por muitos países, inclusive o Brasil, mas não é pelos Estados Unidos, por exemplo, né? É, apesar da larga predominância muçulmana, também tem muitos cristãos e, e muitos, muitos árabes e judeus. Aí a gente vê a, a questão da Palestina: né? o resultado da votação para que a Palestina se tornasse um Estado, né? em verde, é, a favor, vermelho, contra, as abstenções em amarelo, as ausências em azul. E na figura da direita, aí os países que reconhecem atualmente o Estado da Palestina. A gente vê novamente a, a situação dos Estados Unidos, principalmente da Europa, né, que não reconhece, de uma maneira geral. É aí os atores que estão, estão nela: o é, Fatah e suas facções, o Hamas e suas facções, as brigadas do Hamas. Né, que estão operando então é, brigadas no sentido de forças militares é, que, que atuam nessa área né, com números expressivos de, de militares que realmente podem é, fazer frente a, a, a uma guerra, a um conflito com Israel a Frente Popular para a Libertação da, da Palestina, a Jihad Islâmica da Palestina. Então, são diversos atores, né? já as fotos e figuras estavam aqui naquele primeiro slide de apresentação. Né? Frente Democrática para a Libertação da Palestina. Logicamente, no tempo que a gente tem aqui, a gente não pode, nem deve, discorrer sobre todos eles, mas o objetivo maior é entender a complexidade desses atores e a complexidade da questão que está se desenvolvendo nesse conflito. É, o grupo Cova dos Leões, que opera na Cisjordânia, as intifadas, né, que o Paulo felicitou, a primeira, em 87, intifada é, é, significa agitação, revolta. O que é a intifada? É a, o protesto dos árabes contra a ocupação dos territórios ocupados por Israel. Então é a manifestação violenta dessa ocupação por Israel. E, e o pessoal, alguns analistas, né, já estão chamando essa guerra da terceira intifada. Então, a primeira em 87, a segunda em 2000, e a terceira intifada seria essa guerra. Uma, como falei, uma, uma revolta contra a ocupação de Israel do, do território da Palestina. E aí, essa questão geopolítica foi muito bem tratada pelo coronel Paulo Filho, e, e que é. Muito complexa também. Né? O Egito, aliado dos Estados Unidos, mas é um povo árabe e islâmico. A Arábia Saudita, aliado dos Estados Unidos, é, é, com orientações islâmicas diferentes, o né? Egito um namoro com namoro com a Arábia Saudita, com a Jordânia, mas inimigo do Irã, que é xiita então essa complexidade da, da, do islamismo das religiões, os Estados Unidos tentando fazer ali um, um, uma, um acordo com todo ali o Oriente Médio e, e muito difícil considerar todas essas diferenças é, culturais espirituais religiosas que ocorrem ali nessa região e tendo que lidar com com coisas que naturalmente ele não controla e são milenares essas interpretações dos registros religiosos, né, do Alcorão e da forma que o seu que a sua população é orientada e que crê naquela aquelas diferenças do islamismo do islamismo, como eu pontuei anteriormente as barreiras, né, o coronel Paulo Filho Falou da barreira da, da, de Rafa, da faixa de Gaza aqui a gente tem as barreiras muito bem construídas entre Israel e Gaza. A gente tem a, aqui a passagem de Rafa, né, que foi citada também pelo Coronel Paulo Filho, com, da, da, da faixa de gaza com o Egito, que atualmente está fechada, né, controlada né, pelo, pelo Egito, a sua parte, né, e que está guardando aí essa essa solução desse acolhimento e aí eu faço uma, uma propaganda do exército brasileiro né fazendo uma alusão à nossa operação acolhida guardadas as devidas proporções naturalmente em que o Brasil prontamente com a Venezuela é, estabilizou a área e estabeleceu a operação acolhida né na fronteira com a Venezuela, devido à crise humanitária que ocorreu lá naquele país e que a gente vê atualmente, né, um país, Egito que é um país árabe, né, e não está sem qualquer crítica ao país. Logicamente, é, é, as estruturas que o, o país tem e os motivos que eles fazem, que eles têm para negar essa essa acolhida, né, essa recepção. Aos refugiados da guerra, logicamente que eles têm, mas a gente vê, a gente consegue fazer esse, esse paralelismo para a reflexão. O né? Egito, um país árabe, né, negando a, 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 o acolhimento desses refugiados de uma área né, predominantemente árabe, com população predominantemente árabe, e, e, e os seus reflexos nesse. nesse esse xadrez geopolítico religioso. Eu vou falar um pouco da agora da parte militar, a operação né, que ocorreu em 7 de outubro, então, mais de 6.700 mísseis e drones armados disparados. Eu vou fazer depois uma, uma alusão a, a isso, que é interessante: 15 foguetes a partir do Líbano, e aí a gente vê o alargamento desse conflito como esse, esse conflito tem potencial para se expandir disparos da Síria armas anti carro do Líbano é um conflito que está se caracterizando muito é, por vetores à distância por enquanto né? muitos mísseis foguetes armas anti carro é, disparados à distância né? incursões terrestres no território israelense, né, que foi essa operação de Luz, a Max, que matou aí, é, mais de 4 mil pessoas, como está ali, né? Então, essa atualização é de duas horas atrás, 4.127 pessoas já morreram, né? um alto número de crianças, mulheres e idosos. Né? Os reféns, ainda um número ainda desconhecido. Ramais afirma que são entre 200 e 250. Israel fala entre 100 e 200. Né? O número, número mais aceito é esse de 200, 199, com 1.400 mortos e mais de 13 mil feridos entre os israelenses. Né? 54 cidades israelenses evacuadas. E aquilo que o coronel Paulo Filho também falou desse alerta que o Egito teria dado a Netanyahu, né, dentro muita gente logo que ocorreram os ataques de 7 de outubro, ou como é que o sistema israelense não funcionou, né, o Iron Dome que vai ser abordado, né, pelo professor Marco Túlio né, como é que como é que ele não funcionou, por que que ele não funcionou, por que, que a inteligência já israelense não, não previu esse ataque, né? então é Parece que foi dado um alerta para, para o Netanyahu e ele, de alguma forma, não não tomou as devidas providências. Mas a gente que estuda inteligente, a gente sabe que isso é possível de ocorrer. É, lembrar do 11 de setembro, que a mesma coisa aconteceu. O né? 11 de setembro ele foi um evento que foi previsto pelo, pelo sistema de inteligência. Inteligência norte-americana, é, alimentaram o sistema, é, a, a questão aí do, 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 dos, dos, dos árabes é, aprendendo a, a, a dirigir, pilotar aviões sem se preocupar com a parte de aterrissagem, isso aí foi tudo alimentado o sistema norte-americano, mas de uma forma que a gente não tem tanta detalhamento não houve nenhuma providência e ocorreram os ataques, né? Então, por isso que é mais uma, uma uma forma de você fazer um paralelismo aí o que Israel está chamando do seu próprio 11 de setembro, né? Em relação à atual guerra, né? Esse paralelismo do 11 de setembro e da guerra atual. E aí vem a resposta israelense operações espadas de ferro, né? Que ainda tão e ainda está em curso, né? Então, a prisão imediata de 118 terroristas, mais de 2.800 pessoas mortas, 10 mil feridos, mortos na de Jordânia, isso tudo com, de acordo com os dados do ministro, ministro da saúde da autoridade palestina, mais de 200 alvos avejados, um quartel-general do Hamas pela força aérea, diversos túneis, né? Isso aí é uma outra, outra característica, né, dessa dessa região. Né, os túneis que são construídos ali na faixa de Gaza, que proporcionam tanto a questão da surpresa, como é, a, a questão da invisibilidade, por assim dizer, né, a baixa é, silhueta do, do pessoal que faz esse ataque e que se pode defender. Né, Depósitos de munição atingidos pela força naval. O cerco a Gaza, né, que é, ocasiona falta de água, alimentos, combustível, energia elétrica. Então, logic, logicamente, uma questão humanitária muito é, nítida na região: não só a morte por vetores militares, mas a morte por doenças, por falta de, de alimento, de, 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 de água, né, abastecimento em geral, lembrando. Que não é só água e alimentos, né? a gente tem a questão dos medicamentos também, das pessoas que dependem de, de medicamentos para sobreviver. Tentativa de evacuar Gaza, né? mais de 100 mil ainda remanescentes, e mais de 3 mil, eh, 300 mil militares atuando da, da Força de Israel, que são os, os, a Força de Reservistas que foi acionada. Essa situação aí foi de 9 de outubro. Né? Naturalmente, isso aí já se expandiu. É a questão da evacuação: né? o, os principais corredores de, de evacuação, mais ou menos no sentido é, sudoeste, noroeste, nordeste, é, uma evacuação, como eu falei, na direção do Líbano e outra na direção do Egito. Né? E ali a questão mais à direita, né, da figura mais à direita, na fronteira com o Líbano. Né? Então, uma, uma região ainda é, que não está ainda solucionada. Tanto o Líbano como o Egito ainda não aceitam receber esses refugiados em massa. O ataque ao hospital, também citado pelo coronel Paulo Filho, né, em que um, um lado... Fala do outro, acusa o outro de, de ter perpetrado o ataque. Né? Isso é uma guerra informacional. A guerra informacional ela não é de hoje, ela não é recente, ela existe sempre que o mundo existiu e existe sempre que o mundo é mundo. Né? Só que, logicamente, a tecnologia e a, e a capacidade de. de Disseminar as informações na, na, no mundo atual potencializa exponencialmente isso aí. É, então a gente vê uma guerra da informação, como esse é o exemplo aí do, desse ataque no hospital. E o ataque, né, já com os dados aí, que a explosão ocorreu, provocou a morte de 200 a 500 palestinos e ferimentos de mais de 600 outros ainda com a, é, dados do Ministério da Saúde da Autoridade Palestina. Como eu falei da guerra informacional, né, é, Um lado atacando o outro. Então a gente a gente vê é, a questão dos do pessoal que foi sequestrado, né, Dos sobreviventes conta as suas histórias daquele festival de música que ocorreu. Isso aí, naturalmente, é quando esse, esse tipo de, de notícia, da forma que é propagado e veiculado nos, nos sites, nos tabloides, nos mecanismos de imprensa, eles têm determinados objetivos e a forma como eles são propagados é, influenciam é, uma narrativa ou outra. Então, se você falar que foi um ataque à humanidade, você está privilegiando Israel. Se você falar de uma forma neutra, você não está influenciando ninguém. Então, a forma como, é, como ela é propagada influencia uma narrativa é, árabe islâmica ou uma narrativa, uma uma narrativa judaico-israelense, né? e aí fala né que é o, o, a foto da direita fala né que foi um ataque israelense no hospital de Gaza aqui também o é sequestro de um, de um coronel né israelense que já se demonstrou que foi, foi falso né? e logicamente vou fazer alusão a, ao, ao atual ex né que é o antigo Twitter. Que o próprio dono é, é, do Twitter já já afirmou que tem sido é, veículo de muita desinformação, né, no, no, nesse site, né, nesse aplicativo. E mas não, não é para a gente desconsiderar tudo que ocorre no Twitter, né. A gente viu o Coronel Paulo Filho é, utilizando muito bem é, é, as falas do, do líder iran, iraniano lá, né? e a gente vê que é, é, a gente tem que diferenciar as notícias que são veiculadas né? do, de, uma, de uma conta que é a expressão da opinião. Né? No, no, uma celebridade, quando um, um líder expressa sua opinião nos veículos de mídia, de mídia social, ele está pautando, ele está empregando é, mecanismo de, de operação de informação, ele está agindo nesse território da informação. E outra coisa é diversos diversas pessoas estarem postando é, sem nenhum critério e sem nenhum filtro é, imagens e, e notícias que não tem assim, um grau de veracidade. Então, a gente tem que estar, logicamente, acompanhando o ex, o, o Twitter, mas com olhares atentos para não cair num, numa desinformação. Né? E aí eu passo um pouco para as contribuições da guerra, porque uma guerra ainda está em curso. Né? A gente vê ainda muitas coisas que estão acontecendo na guerra do, da Rússia e da Ucrânia. Então, esse aí é um exemplo, né? os tanques Mer Merkava, né? que são utilizados, né? Merkava 4, são os principais tanques de batalha israelenses, né? utilizando também aquelas gaiolas, né? grades de proteção superior anti-ataque de drone né? que, que foram ocorridos. Então, no início da, das operações, a gente viu muitos tanques é, que foram destruídos por drone e rapidamente eles utilizaram as mesmas é, os mesmos dispositivos que foram utilizados pelos russos na guerra da Rússia e Ucrânia como proteção desses tanques, desses esses blindados que estão sendo utilizados aí na... No conflito. Né? E aí uma sopa de letrinhas, aí o AV, o AS, RPA, o GS, que estão sendo utilizados no, na, na, nessa guerra. Então, muitos objetivos, é, muitos é, dispositivos remotos. Né? Então, o AV seria naturalmente os drones. Né? O minimal, un unmanaged aerial vehicles, que estariam, é, que são é a, a sensação dessa arte, da nova arte da guerra. Né? Você tem um meio barato e armado que consegue localizar mediante o uso da inteligência artificial e de monitoramento é, à distância e causar pesadas baixas em dispositivos de Milhões de dólares, como é um blindado desses. E aí também a, a questão dos, dos vetores antes-carros, né? a gente chama de RPG, lançado pelos esses por esses drones. Essa foto da direita ela simplesmente ilustra né? a, a figura de um, de um PG-7VR, né? mas aquele negócio vermelho ali no canto inferior direito da tela pode sugerir alguma coisa, né? E o novo slide ele mostra por que, que essa guerra e a guerra moderna é diferente, né? Isso aí, essa foto ela foi tirada do um site onde anuncia a venda desses RPG. Então a gente vê aí que a facilidade de aquisição desse, desses materiais são largamente empregados hoje na guerra são adquiridos tanto no mercado negro como no mercado virtual por esses agentes e daí o número e, a, e como eu falei o principal motivo deles serem o, princip, é, o grande é, vetor de emprego das forças das forças do Ramaz e dos seus aliados. Para finalizar, fiz algumas anotações aqui, né? É interessante que o, o Coronel Paulo Filho, dentro das reportagens que ele apresentou, sempre fala do regime sionista, regime sionista, né? Que a gente vê também nas falas do, dos iranianos e dos islâmicos. Por que, que é regime sionista e não Israel? Porque eles não reconhecem Israel, Israel como um estado. Não, não reconhece da mesma forma que a Palestina não é reconhecida por eles eles não reconhecem Israel então em vez de falar Israel eles falam regime sionista né? interessante a gente tem sempre isso na cabeça né é, falei anotei aqui o para citar o tweet como fonte de, de desinformação mas sem desconsiderá-lo né pelos atores emitindo opiniões né a questão da Intifada é achei bastante interessante a inserção do, do termo do, dos BRICS, né? A gente já tinha percebido isso, mas o Coronel Paulo Filho sobre é, apresentar isso de uma forma bem é, clara, né? E os BRICS perdendo essa essa vocação econômica e partindo de uma vocação uma vocação geopolítica, né? A entrada daqueles atores que ele apresentou: Arábia Saudita, Egito, né? É... Anotei aqui, eu já, já tinha falado do paralelismo da recusa do Egito, né, com a, o paralelismo da nossa operação acolhida, né, que a gente é, acolheu os nossos irmãos venezuelanos, venezuelanos né, apesar de, como eu falei, o Egito ter o islamismo como religião oficial. E o por último, a questão aí da, do que o Coronel Paulo Filho falou do ressurgimento do terrorismo. E aí eu, a minha opinião é que não é necessariamente o ressurgimento do terrorismo. Acho que isso é, uma, é um termo que é largamente visto aí no, nas mídias e tudo mais, mas eu interpretaria como uma continuação da guerra híbrida, né, e da guerra irregular que a gente conhece, que é uma guerra por todos os meios, uma guerra total, né, que utiliza naturalmente o terrorismo como uma das suas formas de atuar. Então, na, ver na verdade, eu, eu, eu entendo que é o que o Hamas está fazendo nessa guerra é a utilização de conceitos de guerra híbrida que o o islamismo o terrorismo está é, incluído, no qual o terrorismo está incluído. A aquisição de, de vetores pela, pela internet, pelo mercado negro, naturalmente é potencializa isso aí, como eu falei. E o que a gente vai esperar desse conflito? Então, a gente viu a questão geopolítica, a reunião do presidente Biden, Netanyahu, Cancelada, né? provável investida está tudo pronto para para que Israel opere e extermine o Hamas, ocupando a, a cidade de Gaza, a faixa de Gaza, um combate ambiente urbano profundamente com um, é, um, um atrito muito grande, o um alto número de baixas, provavelmente com muitos civis morrendo, aumentando ainda mais a baixa de civis as ameaças do Irã, que é uma potência nuclear, vão se tornar uma realidade ou não? Né? É, Irã, cada vez mais, a gente está vendo que está tá aparecendo mais nesse conflito. Né? Antigamente, no início era mais o Hamas, né? os seus, seus próxos. Atualmente, o, o Irã está tá tendo muito mais é, protagonismo nesse, nessa discussão né, trazendo para si será que a participação dos Estados Unidos vai ser somente para dissuasão, apoio logístico já estão tá com as tropas também prontas por isso que naquele primeiro slide ele estava pontilhado lá, podendo participar diretamente do conflito a atual neutralidade da Jordânia do Egito, a questão dos refugiados já foi falado, a questão muito mais geopolítica também Lembrando que o Egito é parceiro dos Estados Unidos. A contínua guerra informacional, então, muito cuidado. Todos nós né, que estamos acompanhando o conflito, procurar ver sempre os dois lados, é, verificar como o Coronel Paulo Filho está fazendo, acompanhando é, os posts e as opiniões dos líderes dos dois lados, né? é, acompanhar a mídia dos dois lados. Para ver e tentar entender o que é controle, tentativa de controle da narrativa, o que é a guerra informacional, tudo isso para atingir né, a opinião pública internacional e, naturalmente, ganhar legitimidade, liberdade de ação. E Israel como possível alvo aí de denúncias ao Tribunal Penal Internacional, pela Autoridade Nacional Palestina, já que ele é reconhecido como um Estado. Né? E as ações dela são de estado, né? Se eles terminar o, o Hamas e, e cometer muitas atrocidades, naturalmente ele vai incorrer em genocídio. Então isso aí é uma coisa que tem que estar na pauta, né? Isso aí naturalmente vai ser explorado, está sendo explorado desde o início pelo pelo Hamas, pelo Irã, né? E, e é uma coisa para a gente é, estar atento né, em relação ao, a Israel se tornar um réu nesse conflito. Os ataques de 17 de outubro, né, então, a in, é, provável é, inclusão do Líbano nesse, nesse, nesse conflito, né, já com respostas de Israel dentro do Líbano, na faixa fronteira, mas ainda muito regionalmente, né? muito pontualmente. E agradeço a todos aí pela atenção, pela, pela, pelas, pelo que a gente pôde apresentar aí. Agradeço novamente aí o, o IMM, o Coronel pelo, pelo MPV, E a gente está disponível aí para depois aí os debates, junto com os demais. Tentar responder às provocações. É, bom dia a todos. É, ao contrário dos meus sucedores, é, os participantes que me sucederam, eu vou falar somente, não vou apresentar slides, porque o um doutorando ele. Deve 24 horas é, ter as informações daquilo que ele pesquisa diariamente é, na cabeça, então não há uma necessidade de colocar ele em slides. Bem, eu gostaria inicialmente de parabenizar a primeira palestra, a segunda, foram informações vitais e brilhantes para. Nossa, a nossa compreensão dessa esse grande problema que ressurgiu dia 7 de outubro eu inicio aqui a minha fala falando exatamente sobre a questão dos sistemas de defesa missilísticos de israelenses o primeiro de média alcance de curto e médio alcance é o Iron Dome como todo mundo sabe e o segundo o sistema Arrow que é de longo alcance, de longa altitude, de alta altitude. Bem, eu sempre destaco, antes de começar a entrar nos pormenores de cada sistema, que vetores defensivos são, em sua maioria, principalmente no caso de Israel uma uma antítese daquilo que sempre é, apresentou-se como doutrina tradicional israelense de conflito. Como assim? Bem, é, Israel, devido à sua falta de profundidade é, territorial, ele sempre investiu os seus recursos, os seus recursos humanos e recursos militares, para levar, é, no caso de ataque, né, ataque inimigo, isso a gente pode ver com a Guerra de Independência, a Guerra dos Dias, o Yom Kippur, é, ele sempre é, viu no seguinte, os, os decisores de percebendo da seguinte maneira, que no primeiro ataque, né, no primeiro... primeiro, primeiro Primeiro, primeiro tiro a ser dado, é, Israel, de certa forma, vai é, mobilizar seus recursos e vai, de alguma forma, aguentar esse ataque até um ponto de, de não ruptura. Esse ponto de ruptura quase chegou na, na guerra de Yom Kippur, mas ele vai absorver esse ataque até mobilizar os seus recursos e levar a guerra para os territórios inimigos. Levar a guerra como assim, ah, no estilo Blitzkrieg mesmo, na mobilização de carros de combate, na mobilização de caças, na mobilização de infantaria. E, por causa exatamente dessa falta de profundidade, ele prioriza o investimento da, da sua pujante, indústria de defesa para elementos mais é, que envolvem mais o, o ataque, tem mais como destino o ataque. É isso até foi uma fala, foi uma fala do antigo primeiro-ministro trabalhista é, Moshe Dayan, que Israel ele nunca deveria pensar em instrumentos defensivos, e sim sempre em tanques, em, em tanques, não, desculpa, em carros de combate, em caças e sempre objetivar o território inimigo. Bem, o que, que aconteceu? Acontece que, desde a segunda intifada, é, ocorreu um contexto que estava despontando no horizonte que era a, o disparo de foguetes, tá? foguetes caçã, em direção ao território israelense. E isso estava crescendo de uma forma exponencial. É, a um ponto, que na Segunda Guerra do Líbano, em 2006, é, Israel viu isso como um grande problema de segurança, que... Se viu obrigado, depois da, da questão do, do sequestro do seu soldado, a desdobrar forças é, terrestres no território libanês, na, naquilo que a gente chama de território norte israelense, ali perto do rio Latânia. Então, ele se viu obrigado a desdobrar forças, é, para em primeiro lugar, isso em 2006, para pegar o seu soldado e depois para, é, de certa forma, impedir a infraestrutura do Hezbollah em disparar mísseis e foguetes em sua direção, principalmente em direção às cidades é, fronteiriças Israelenses ali na parte norte. Colocando isso em tela, eu passo para a caracterização de cada, é, de cada dispositivo, o dispositivo Iron Dome ele é composto, tá, de três veículos. Um veículo laçador, é, caçador que é o TAMIR. o, o míssil TAMIR, ele, ele nesse veículo ele tem 15 mísseis TAMIR que de certa forma são disparados é, por uma, por uma célula, por um carro de comando, tá? e o outro é o radar Green Pine esse radar é de fabricação norte-americana mas é uma joint venture entre a Rafael e a algumas empresas norte-americanas bem todo esse sistema ele é de certa forma ele tem como característica o seu disparo sem necessitar de uma intervenção humana, ou seja, quando o não dorme ele entra em ação, ele entra em ação sob forma automática. Ele evita é, uma das características dos seus idealizadores, foi evitar a possibilidade de intervenção humana para que não houve, para que não houvesse qualquer dúvida em relação ao disparo. Então, esse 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 sistema, ele é de forma automática, não é, houve até um questionamento durante, recente, durante os ataques do dia 7, se de certa forma esse sistema era interligado por via de rede, né, rede Internet, alguma coisa assim, eu disse que não, não é. Ele tem uma, uma capacidade de agir de sua forma autônoma, então ele tem essas características preconizadas pelos seus idealizadores e que, em algum momento, é, esse sistema reunido, principalmente o sistema aéreo. Ele chega a bagatela de 100 milhões de dólares cada bateria. Mas uma bateria dessa, tendo em vista é, todos os danos causados por foguetes Kassan, ele de certa forma é, comprova que o investimento realizado na, no próprio sistema defensivo, ele para o Estado israelense, são investimentos que, de certa forma justificam esses gastos. É, recentemente, é, após o, a operação margem protetora, saiu um relatório do, do daquilo que a gente chama de instituição resseguradora israelense, em que eles deixam bem claro que houve um, um uma queda acentuada nas reclamações de danos à propriedade bem próximos às, às áreas de fronteira em israel ou seja de certa forma é, para as empresas de seguro essas baterias irão bom elas é, causam uma certa diminuição nas reclamações de danos à propriedade bem o sistema Iron Dome, ele é interessante. Ele se tornou meu objeto de pesquisa exatamente por causa de, um, de uma característica bastante peculiar. O que que houve? O, como eu disse na minha primeira fala, o sistema Iron Dome, ele não, de certa forma, ele não era um, não era um projeto, não era uma uma ação priorizada pelo governo israelense. Ela foi se tornando, com o tempo, uma ação priorizada, mas principalmente por intermédio de, seu, de uma personalidade, que é o Danny Gold, que ao assumir o Departamento de Pesquisa e Desenvolvimento das Forças Armadas Israelenses, Percebeu o seguinte: percebeu que havia sim uma necessidade de Israel, ao contrário de toda a sua história, investir pesadamente em dispositivos defensivos para que, de certa forma, é, não a partir da realização dessa, dessa, desses dispositivos, a partir. Da da operacionalização deste, é, segundo o próprio Danny Gold, isso poderia evitar a consolidação de duas frentes de batalha, que sempre foram o pesadelo de todo estrategista israelense, uma frente norte e uma frente sul. Então, é, após 2008, nós temos o início do caminho daquilo que a gente chama de cúpula de ferro, que foi composto pelo Iron Dome e que, de certa forma, a imprensa, de forma geral, é, devido à eficiência do, do dispositivo, disse no seguinte: olha, a Israel agora. Tem um sistema de defesa missilístico que é capaz de deter qualquer, é, qualquer disparo de foguete em sua direção, ou seja, ele criou exatamente uma redoma de ferro em torno de Israel. O mais interessante sobre isso é que, segundo seus idealizadores, isso nunca foi, de certa forma, uma, um grande objetivo. O objetivo deles era exatamente de diminuir esse impacto de foguetes em zonas é, fronteiriças israelenses. Nunca foi é, transformar Israel numa grande zona inexpugnável de proteção. Então, a imprensa, de certa forma, colaborou para interpretar, para a população israelense interpretar que o Iron Dome era capaz de é, conseguir, através de sua eficiência, que bate a casa dos 90%, 95%, capaz de barrar qualquer ataque advindo ou de Gaza ou da parte norte é, com a fronteira do Líbano. E isso, de fato, é, colaborou com uma ideia psicossocial da própria população israelense, que após 2014, é, quando, quando surgia algum ataque de foguete, a população, ela de certa forma, não ia é, em direção aos seus bunkers, por exemplo, ela não procurava meios de se defender ela continuava com os seus afazeres cotidianos e, de certa forma, é mal acostumou a população israelense. Então, isso daí é um item bastante interessante para a gente entender o que ocorreu no dia 7. O dia 7 foi bastante fatídico, porque a população já acostumada com esse alto grau de confiabilidade do Iron Dawn, ela, de certa forma... Tocaram os alarmes. Alguma ou grande parte da população continuou com seus afazeres e não tomou as devidas precauções. E isso fez com que ó, a organização Hamas fosse extremamente é, certeira na sua infiltração terrestre em capturar e matar cidadãos israelenses, até porque como eu disse, em sua maioria estavam em suas casas, tranquilamente continuando seus afazeres a grande, a grande questão que foi me colocada ao longo do, dos ataques do dia 7 era por que o Iron Dome não conseguiu barrar os foguetes advindos do, da parte sul bem a parte sul ela sempre foi, é, de certa forma, é, desprestigiada em relação à bateria. Afinal, estamos falando de baterias que custam 100 milhões de dólares. Ou seja, a economia israelense, por mais pujante, por mais consolidada que seja, ela não tem a capacidade de comprar é, de forma adequada, de prover de forma adequada. É, de cobrir todas as regiões israelenses com uma bateria não Dome. Ela, de certa forma, o um pensador militar, o um estrategista, ele se viu obrigado a colocar muito mais baterias no norte do que no sul, porque o grande inimigo da bateria não estava naquele momento, antes do dia 7, muito mais no norte do que no sul. No sul, você teve, sim, é, baterias teve baterias na cidade de Cidero, por exemplo, que foram ativadas durante a infiltração do dia 7. e você teve uma certa é, uma certa é, possibilidade de eficiência durante esses foguetes. Outra coisa também que aconteceu após os ataques do dia 7... É que ficou-se é, evidenciado que, depois da, da, da operação da, da margem protetora, havia um delay do próprio sistema. E a organização, o, o, os, os elementos não estatais, perceberam no seguinte: que o Iron Dome ele tinha sim. Uma certa vulnerabilidade que era capaz de ser, é, prover uma janela de oportunidade para o lançamento de foguetes. E isso aconteceu também no dia 7. Então, é, devido ao, ao aumento de foguetes em direção ao sul, contando que as baterias eram poucas, é, houve uma sobrecarga e essa sobrecarga, de certa forma, fez com que certos foguetes passassem por sua rede de proteção. É importante falar que quando um quando o veículo caçador Tamir ele é disparado automaticamente, ele mesmo faz o cálculo de trajeto, ou seja, em algum momento, tá, devido a uma a uma previsão de trajetória, o próprio sistema Iron Dome ele deixa esse foguete passar, porque o objetivo dele, o objetivo principal dele é defender apenas as instalações de defesa críticas, que são hospitais, é, geradores de energia, é, grande densidade populacional. Então não há essa necessidade de sempre disparar os 15 foguetes ou é, prover essa defesa em cada é, salva de foguetes caçando em direção a Israel. É importante esse detalhe. E no dia 7 foi exatamente isso que aconteceu. você ouve uma sobrecarga, alguns foguetes foram passados, Principalmente na cidade de Sibedô. E Israel agora se vê na possibilidade de aumentar cada vez mais as baterias aéreas em, em direção à parte sul. E, e isso vai contar com uma série de esforços que acredito que serão realizados a partir desse financiamento norte-americano em direção a Israel, que o coronel, inicialmente, na sua fala, é, sinalizou. Então, é, há uma possibilidade de aumentar cada vez mais, de prover cada vez mais uma defesa missilística nessa, nessa região, principalmente na parte sul. E um outro, um outro destaque que eu gostaria de fazer, era a questão que vem sendo vinculado ao longo, principalmente dos últimos dias, que é uma coisa que o o coronel falou, que antecipou a minha fala, falou, foi a questão da, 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 da má informação pela internet. É, vinculou é principalmente na Rede X, que Israel estava próximo de inaugurar a próxima geração de bateria em Londres. Seria o feixe de ferro. Olha, não há uma possibilidade, tá, de agora ser inaugurada tal dispositivo. Por quê? Porque quem acompanha